sou o Moisés e aí a gente vai começar a entrevista, algumas questões mais básicas sobre o tema. E de início eu queria agradecê-lo pela disponibilidade de estar nos ajudando. Então vamos lá. A primeira questão é sobre o desenvolvimento de táticas de caça contribuiu para a extinção de algumas espécies. Nesse caso, quais as espécies podem ter sido mais prejudicadas pela essa ação antrópica? Eu entendo que a sua pergunta está muito relacionada à extinção da megafauna pleistocênica, né? Que é um marco fundamental na história da vida e que teve uma característica bastante geral na América do Norte, América do Sul, Eurásia, Austrália. Bom, até um pouco tempo atrás, nos defendeu-se a tese que teria sido um processo de antrópico, né? Que à medida que a espécie humana foi se espalhando pelo globo, foi extinguindo esses grandes animais, embora as espécies menores sobrevivessem. Essa ideia, no entanto, atualmente só muitas críticas. Primeiro, por quê? É difícil pensar que pequenos grupos de caçadores, foreadores, seriam capazes de extinguir em escala global toda a megafauna. Sim. Segundo que primeiro, não existe, né? Poucas são as provas de contato, de intercâmbio entre humanos e essa megafauna. E as poucas provas fósseis, arqueológicas que se apresentam, denotam que eles não eram exclusivos caçadores de megafauna. Então, quer dizer, há uma caça sistemática, mas até para eles não era algo sistemático. Por exemplo, em sítios da civilização Clovis, né, datado de cerca de 12 mil anos atrás, na América do Norte, se encontra ossos de mamute ao lado de ossos de neves. Ou seja, até para eles a caça de animais de megafauna não era sistemática. E há essa possibilidade técnica desses pequenos grupos extinguirem toda a megafauna do planeta, ou quase toda só, porque a megafauna só sobrevive na África. Agora, inclusive, é claro que quando se eliminou essa possibilidade, praticamente, né, inclusive se foca mais nisso, começa a se pensar que não seriam mudanças climáticas, né, em escala global. Uma outra possibilidade. Só que o Pleistoceno é marcado por mudanças climáticas em escala global. Na realidade, quando se fala em era do gelo, né, ou idade do gelo, mas isso na realidade encobre a realidade. Onde que o Pleistoceno, na realidade, foi uma época geológica em que as neiras avançavam e recuavam. Então você tem idades de gelo intermeadas com idades de clima temperado. Então, se houve de fato, nesse momento, a extinção da megafauna em relação às mudanças climáticas, tinha que ter sido algo completamente novo para a realidade do Pleistoceno. Eis que, então, mais recentemente, alguns sítios privilegiados, principalmente na América do Norte, têm se descoberto duas coisas fundamentais: pó de estrelas, né, os nós fuerenos, e também nanodiamantes, o que está relacionado a um evento cósmico, um asteroide, um cometa que teria nessa época caído na Terra. Normalmente se pensa que a extinção da megafauna ocorre após a última glaciação principal, mas na realidade tudo indica que ela ocorreu numa reglaciação parcial. Então não seria 10 mil anos antes de Cristo, mas seria 9 mil anos antes de Cristo que seria ocorrido, uma época conhecida como Jovem Brias, onde as geleiras já tinham recuado, mas voltam a avançar. Num piscar de olhos geológicos esse processo, cerca de 1000 anos. Parece que é aí que se dá a extinção da megafauna. Né? E outros eventos, inclusive, relacionados às espécies humanas, a civilização Clovis desaparece. Então, tem-se construído uma ideia que pode ter havido um evento asteroide relacionado, que aí sim criou um processo de mudanças climáticas em escala global, muito rápido e muito magnânimo em relação ao que era a norma do Pleistoceno, e isso estaria ligado à extinção da megafauna. Porém, sem dúvida, a espécie humana
pode ter contribuído para a extinção de alguma espécie específica já comparada por outros fatores relacionados a essa mudança global. Aí, que espécies? Né? Difícil dizer. Primeiro, não se deve pôr. Vamos pensar em espécies que você tem indícios de que havia contato. Por exemplo, o mamute. Né? Não, não, na realidade, haviam várias espécies de mamute. Nós temos alguns indícios de que o homem, no Paleolítico, quando Homo sapiens, o Homo neanderthalensis, caçava mamutes. Levou mamutes primigênios, na América do Norte, mamutes colombinos. Então pode, entendeu? Agora, dentre outros fatores, numa combinação de fatores, não só isso, uma combinação de fatores que levou esses animais à extinção. Inclusive os mamutes, né? Não só a megafauna, mas inclusive os mamutes. Aí essas pessoas podem ficar decepcionadas, mas você perguntou, não fez a pergunta direta, eu estou respondendo com uma possibilidade. Mas de fato, já de um século para cá, se tem mais um século, a ciência deixou de se compreender enquanto um conjunto de afirmações e certezas. Exato. E passou a se basear em possibilidades e probabilidades. Então, a minha resposta tende aos paradigmas atuais da ciência. Sim, ótimo. A próxima é: quais foram os principais métodos de caça utilizados? Não só nesses megafaunas, né, claro? Sim, de modo geral. E como era feita a organização, né, os grupos de caça, ou se havia caças individuais, né, e as armas e a contribuição do fogo nesse aspecto. Isso é difícil, diante dos dados que nós podemos extrair das fontes disponíveis, todas as fósseis, você não tem como se pensar em termos de métodos de caça. Táticas. Como que eles agiram? Era instintivo, a gente pode dizer. Mas você, algumas coisas você pode deduzir apenas pela lógica. Entendeu? Por exemplo, entre os neandertais, o tipo de a questão dos tipos das armas que eles utilizavam eram pontas de pedras em bastões muito massivos, que não poderiam ser arremessados de longe, poderiam ferir um animal de grande porte. Não serviam para caçar animais de grande porte, seriam para caçar animais de grande porte. E poderiam ferir um animal de grande porte, mas poderiam não matar. E um rinoceronte lanoso, um mamute ferido, seria um adversário grandioso. Então aí a dedução lógica nos impede a pensar que eles poderiam se reunir em torno do animal em grupo e ficar estocando esse animal até matar ele. Entendeu? Porque essa arma eles dispunham. Tinha alguma possibilidade de se juntar e acuar esse animal, sei lá, de repente derrubar de algum. Sim, a questão do. Há alguns indícios, principalmente em sítios na Espanha, que é possível que os mamutes, seus animais, tenham sido lançados, né, de rochedos até lá embaixo. E o fogo pode ter tido um papel aí. Que seria capaz de acuar esses animais enormes a ponto deles caírem de ribanceira abaixo? Algo que fosse para eles extremamente. Pequenos grupos de caçadores talvez não fossem motivos suficientes, mas se esses caçadores, além das lanças com pontas míticas, estivessem armados com fogo, sim, sim, isso é possível. Agora, caça individual, o cenário surge de caça coletiva. Os animais grandes de porte, um caçador sozinho não poderia matar um mamute, um rinoceronte lanoso, ou na América do Norte, um bisão, não. Mas é claro que a gente não caçava animais de pequeno porte, e essa caça de pequeno porte poderia ser realizada por caçadores isolados. E as caças eram feitas com essas armas mesmo? Essas, mas depois de inventário. Mas depois, como sabe, vai desenvolver armas mais avançadas, diversificando não só pontas líticas, mas também, por exemplo, ossos polidos, entendeu? E isso lhes permite trabalhar com bastões mais leves, que podem ser arremessados de alguma distância, com penetrabilidade suficiente para matar um animal mesmo de grande porte. E, posteriormente, vamos desenvolver lançadores, né,
que permitem lançar a uma distância razoável, com bastante eficácia e força, essas pequenas lanças. Tipo arco e flecha. Não, não é ainda arco e flecha, não é ainda flecha. São lançadores, tá? São lançadores. A ponta ajustada num cabo, né? Seja ela elíptica, seja a ponta elíptica ou não, é no movimento. Sim. Vai vir lançada a uma distância mais de metro, uma distância segura do animal, e com precisão e com força, gerando tanto uma perdurabilidade que poderia matar o animal. Todo mundo sabe que vai então ter uma vantagem sobre os nargentais. Mais segurança na caça. É, o que se evidencia nos achados fósseis. Né? Você vê que há muito maior quantidade de fraturas em ossos de nargentais do que em ossos de sapos, cromanhões e depois também na América do Norte, né? São Clóvis, etc. Quais as táticas de guerra e principais atos utilizados, a gente já falou, né? É, o que era feito com os derrotados, em questão de grupos, né? Novas questões que as fontes disponíveis não dão conta de responder. Não falam, tá? Mas, novamente, nós temos um campo aberto de tradição lógica. Veja só. Houve uma competição? Houve. Sim. Isso aí não é entre grupo e entre comando. Entre nervantais e humanos, e depois entre grupos de humanos. Uhum. Europa, América do Norte, tem outros locais. Isso não tem a menor dúvida. Agora, compete-se de diferentes formas, não exclusivamente pela guerra. Então, houve guerra? Houve. Mas nada indica. Aliás, a lógica mostra o sentido contrário, de que essa guerra não era sistemática. Uhum. Não era sistemática. E também, por que ver o outro necessariamente como um adversário, como um competidor? Isso houve. Mas deve ter havido também muito interrelacionamento com outros objetivos de cooperação, de técnicas, de alimento, com comércio. Tudo isso deve ter havido também. Entendeu? Eu acho que o que se tem é uma junção dessas coisas. Até mesmo de resistência, eu digo, alguns grupos poderiam ser mais resistentes a essa questão climática. Sim, com sim, isso, sim. É mais difícil, isso é uma coisa mais difícil de ser tributos de um grupo para outro. Mas sim, sem dúvida, as resistências são variadas, porque os organismos são fisiologicamente independentes. E também as técnicas podem variar de lado a outro. Sim, algumas técnicas podem ser transmitidas. Ficou mais frio, eu tenho forma de produzir um agasalho mais resistente. Isso pode, esses dados culturais podem ser transmitidos. Agora, continuando a sua pergunta, então acho que é melhor se pensar nesse quadro mais amplo. Agora, sem dúvida, houve substituições. Né? Os neandertais são substituídos pelos cromanhões na Europa. Acredita-se que a América do Norte, as Américas como um todo, foram inicialmente povoadas com uma população de indígenas austro-melanésios, ou seja, que vêm do sul da Melanésia, depois substituído por uma população de mongoloides, que são os índios atuais. Então, mas veja só, o fato de ter substituições populacionais não indica guerra, e guerra sistemática, porque muitos são os mecanismos que podem estar em jogo. Competitivos e às vezes não competitivos. Há uma tese que não pode ser excluída, porque nós não podemos afirmar, mas é uma coisa, dizer que não é, de que pode possível, ao menos, que o homo neandertalense, na verdade, fosse o homo sapiens neandertalense, ou seja, não outra espécie, mas uma subespécie, uma variedade humana. Então, essa extinção pode ter, a substituição populacional pode ser explicada por, inicialmente, um processo de competição, em vários sentidos, não só de guerra, em que o homo sapiens estava levando a vantagem, então a população aumentava, o homo neandertalense estava levando a vantagem, a população diluía, até que chegou um ponto que se dá uma miscigenação étnica, um entrecruzamento e miscigenação étnica. Então, que existe uma possibilidade, porque não existe uma prova que, de fato, o homo sapiens seja o homo sapiens neandertalense. Se não fosse, não poderia até intercruzar, mas sem gerar descendentes. Também, no caso que ocorreu a substituição de
de austro-milaneses com mongolares na América, pode ter outras explicações, entendeu? Até mesmo a resistência de mudanças climáticas de um grupo ser maior que a de outro. A população de um decai, de outro aumenta, aí são certamente a mesma espécie se entrecruzada. E no cadinho dos genes, os neandertalenses teriam ficado dissimulados, e agora, nesse caso, também os austro-milaneses ficariam dissimulados, entendeu? Sim. Aí, houve extermínio de alguma raça por causa das guerras? E qual delas? Mas eu já falei, quer dizer, por causa das guerras não pode determinar, sem dúvida, outras instituições populacionais. Mas isso é ligado a uma complexidade muito maior do que se pensar apenas em termos de guerra. Em de guerra sistemática, que é muito pouco provável que tenha de fato ocorrido. O consumo em maior quantidade e variedade adquiridos com o domínio da caça trouxe impactos físicos, organizacional e evolutivos no contexto paleolítico? Aí, deixa eu explicar um pouco. O ser humano, mas os hominídeos, de início, eram coletores, herbívoros. Né? Depois, eles começaram a ampliar a sua dieta com carne. Mas, então, eles... era carne de carniça. Eles não tinham técnico, não tinham como rivalizar com outros animais. Depois, com os desenvolvimentos técnicos das pontas líticas, eles começam a rivalizar com outros carnívoros e se tornam predadores, caçadores. Né? É claro que isso, aí você tem uma grande ampliação das possibilidades inerentes dos modos de vida, etc. Mas no contexto, daí o contexto paleolítico, eu penso em algo mais quantitativo do que qualitativo. Isso foi se ampliando, eles foram tendo mais possibilidades, mas muito mais, do ponto de vista quantitativo do que qualitativo. Na verdade, a grande mudança é quando se passa do paleolítico para o neolítico, pensando-se mesmo de uma fase de transição que normalmente se chama de mesolítico. Menos caçadores, menos coletores, mas ainda... Porém, já agricultores, já criadores, e aí, evidentemente, vão poder se estabelecer, deixam de ser migrantes, e passam a se sedentarizar, a maioria dos grupos. E, evidentemente, as motos de vida mudam completamente e drasticamente. Mas aí, muito mais, não dentro do neolítico, mas na passagem do neolítico para o neolítico, pensando sempre no período de transição dos dois, que é o período mesolítico. E com isso a gente encerra nossas perguntas. Muito bem. Eu agradeço de novo, foi muito produtivo e depois eu convido o senhor para ver o nosso vídeo lá. Sem dúvida, me avisa e eu lhe faço. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite.